É algo que eu falo, o pessoal acaba não gostando muito. Mas arrumar a economia de um país é uma das coisas mais fáceis que existem, tá? Deixa eu pegar aqui um post do Rafael Lima do Ideias Radicais, que eu acho que a gente consegue ver muito bem, porque ele postou há alguns dias atrás um exemplo que eu quero dar para vocês, que como é fácil arrumar a economia de um país, tá? Onde ele mostrou lá qual que é o poder de compra do brasileiro, do argentino, tá? O Rafael Lima, aqui do Ideias Radicais, né? Ele postou aqui, ó: salário médio em dólares na Argentina subiu 52% desde que o Milei tomou posse. A inflação de alimentos nessa semana foi zero. Viu algum jornal falando sobre isso? É óbvio que não. Então nós tínhamos aqui, né, no começo do ano, né, quando o Milei entrou, né, nós tínhamos aqui o poder de compra, né, do dólar, do salário argentino, era de 530 dólares, tá? E subiu para 813 dólares esse mês. Então, tipo, deu a moeda deles voltou a ser menos pior, na verdade, né? Porque a moeda deles ainda tá em tantos anos de queda, né? Mas olha como o poder de compra da Argentina De uma subiu. cinéfila. Então, olha só, como apenas o governo fazendo cortes nos funcionários públicos, tirando um pouco do peso do Estado que estava nas costas da população, fez com que a moeda deles aumentasse muito o poder de compra. E eles ficassem extremamente competitivos, né? Então, só para vocês terem uma ideia, né? A gente cobriu muito a questão aqui da Argentina nesses últimos anos aqui no canal, onde a Argentina veio, devido intervenções do Estado, cada vez mais prejudicando a moeda, prejudicando o poder de compra, prejudicando várias coisas da Argentina. Mas uma coisa que o pessoal não comenta, e até eu sou culpado disso também, é que no pior momento da Argentina, eles ainda têm mais poder de compra do que o brasileiro. Eles ainda têm mais poder de compra do que o brasileiro, porque nós temos aqui 530. No pior cenário possível, a Argentina estava tendo aqui 530 dólares, né? Vamos botar 5,50, né? Peraí. 530 vezes 5,50, né? R$ 2.915. Se a gente pegar aqui aqui eu acho que é salário médio, né? The average salary, é. The average salary. Se nós pegarmos aqui, qual que é a média salarial do Brasil? Qual que é a média salarial do Brasil? É menos de R$ 2.000, correto? Então, tipo assim, a gente vê que arrumar a economia de um país é sim a coisa mais fácil de se arrumar. Tem coisas muito mais complicadas do que arrumar dentro do país, como a cultura de um país ou algo do tipo, né? O Brasil tem. Ó, o Cláudio tá falando que é 2,100 no Brasil. Mas vocês estão entendendo que no pior momento da Argentina, eles ainda assim tinham maior poder de compra do que o brasileiro. E agora eles estão com 800 dólares já de poder de compra na Argentina. Faz 800 vezes 5 aí, vocês estão ligados, né? Dá muito mais do que a média brasileira, né? Então, tipo, arrumar a economia de um país é a coisa mais fácil que tem de se arrumar. Se tu entregar o poder da caneta. Se tu entregar o poder da caneta para um cara que realmente tem o poder lá em cima, que não tenha que passar pelo STF, que não tenha que passar pelo Senado, que não tenha que passar pelos deputados, que não tenha que passar pelo crivo de influencers que gostam de cagar para dentro, e tal, eles resolvem a economia. Tá aqui a prova. Tá aqui a prova. E isso aqui, a tendência é que isso aqui vá subir mais ainda. A tendência é que, tirando o peso das costas do povo argentino, a tendência é que eles voltem a ser um país próspero, entendeu? Então, tipo, é muito complicado a gente ver que no Brasil a gente tá indo pelo caminho completamente oposto, né? A nossa moeda tá fazendo exatamente o oposto disso. A nossa moeda, se a gente inverter esse gráfico, a gente vai ter aqui o poder de compra do brasileiro. A gente não aumenta a produtividade, eu fiz um vídeo já, falei, comentei na última live. A nossa moeda está a pior moeda de todos os países emergentes no mundo nesse exato momento. Então é complicado. Então, tipo, tem uma coisa que eu falo para vocês, né? Você sabe que eu sou anarcocapitalista, né? E tudo mais. Eu não sou aquele cara que vê os bons costumes. Eu não sou um cara conservador. Mas o que que eu prego? Para mim é muito simples. Eu prego a questão econômica. Nada mais importa. Eu vou falar um negócio aqui que muitos vão ficar puto, mas peguem a minha linha de raciocínio. Nada mais importa. A religião não importa. O teu time de futebol não importa. Se o aborto é liberado ou não liberado. Por mim podia vir vale aborto no fandango de 200 gramas, irmão.
Eu, particularmente, não tô nem aí pra porra nenhuma disso. O grande problema é, eu vou ter condições de comprar um fandango de 200 gramas? Vocês viram quanto é que tá o fandango de 160 gramas? Vocês viram quanto é que tá? Não, 160 gramas, Magno. 160 gramas. R$23. R$23. Então o que que eu prego? Vamos lá. O André não é satanista. O André não é ateu. O André não é nada disso. Deixa eu explicar pra vocês. No momento que tu tem dinheiro no teu bolso, no momento que tu trabalha o mês inteiro, chega lá, paga água, luz, telefone, internet, teu aluguel, paga comida da tua família, escola, plano de saúde, pagou todas as contas e sobrou o dinheiro no teu bolso, no momento que sobra dinheiro no teu bolso, irmão, aí você pode fazer o que você bem entender. Você vai pagar um plano de saúde se você quiser. Se você quiser, você vai beber todo esse dinheiro. Se você quiser, você vai arrumar amante. Se você quiser, você vai pegar esse dinheiro e investir em câmera na tua casa, um seguro de vida, um seguro no teu carro, um seguro da tua família. Sabe qual é que era? Então, assim, o que eu prego é o seguinte: eu prego essa liberdade econômica. Eu prego que um Estado não pode ser tão pesado como era na Argentina e tá ficando agora dentro do Brasil, porque eu quero que mais pessoas sofram do que eu sofri. Eu era um ex-favelado com supletivo de segundo grau que abriu uma empresa e tive muita sorte. Eu tive mérito pelo meu trabalho? Óbvio que eu tive mérito pelo meu trabalho, mas eu preciso reconhecer que eu tive uma sorte do caralho também, entendeu? Então eu saí de um cara que ganhava um pau e quinhentos, ganhava, sei lá, R$2.000 no meu antigo emprego, há 18 anos atrás, e comecei a ganhar 5, 10, 15, 20, 30 pau por mês. Sabe qual é que era? Entendeu? E aí eu começando a ter esse acúmulo de capital, eu comecei a aprender sobre economia, eu comecei a aprender sobre inflação, eu comecei a aprender sobre investimentos, eu decidi que eu queria colocar as minhas filhas em colégio particular, eu decidi ter um plano de saúde. Graças à liberdade econômica, graças a esse acúmulo de capital, que é uma coisa que os socialistas e os petistas falam tão mal, graças ao acúmulo de capital, eu saí de um curral intelectual. Eu conheço um monte de gente que tem dinheiro pra caralho, que são os jumentos celestinos, entendeu? Mas a possibilidade de você ter um pouco de acúmulo de capital no final do mês faz com que você possa comprar um livro, você possa fazer um curso, você possa fazer uma faculdade, você possa ir atrás de algo que agregue na sua vida. E talvez você vai encher o cu de cachaça e nada, e tua vida vai ser uma merda, mas não tem problema. Mas o que eu quero é que esse tipo de liberdade econômica que está acontecendo agora, que está voltando a acontecer na Argentina, aconteça aqui. E aí, irmão, aí tu decide se tu vai pagar o aborto pra prostituta que tu engravidou numa clínica atrás de uma lixeira, ou se tu vai mandar no Albert Einstein. Pra mim não importa isso. A pauta dos bons costumes e do conservadorismo, pra mim, ela é secundária. Ah, André, mas tu prega então que as escolas não deveriam estar pronome neutro e não sei o que lá, e eu acho que tudo isso é interessante. Mas a única pauta, a coisa principal que tem que ser feita é a questão econômica. Porque a gente está hoje aqui no Bostil, no Macaquil, no Cuzil, a gente está num país de terceiro mundo, um país lixo de terceiro mundo, onde o salário mínimo não dá $250, tá? A gente tem um poder de compra de um orangotango consanguíneo trabalhando nos Estados Unidos, e a gente está preocupado com pronome neutro, e a gente está preocupado com se o aborto passa ou não passa, ou com a legalização da maconha, ou com não sei o que lá. E pra mim, esquece tudo essa merda. Pra mim, todas essas pautas são completamente irrelevantes, todas elas são completamente irrelevantes. A única pauta que deveria estar em discussão é a pauta econômica. Que depois que a pauta econômica estiver lá em cima e todos nós estiver arrotando nota de $100, aí, irmão, aí, cara, vê que tem banheiro pra homossexual, transexual, um anão, transexual, albino, não binário. Cara, eu não tô nem aí pra isso. Aí vota por causa de aborto, aí vota por causa de cor de cabelo, aí vota por causa de cor da pele, aí vota por causa... Aí começa a criar problemas que a gente não tem, porque eu vejo que nós somos um país de terceiro mundo, né? Dirigidos por orangotangos consanguíneos, entendeu? O ministro da economia que não entende de economia, o ministro da educação que não entende de educação, o presidente que não entende porra nenhuma, entendeu? E a gente tá o quê? A gente tá importando problemas de primeiro mundo, cagando na mão e jogando um na cara do outro lá no Twitter, entendeu? Enquanto a pauta econômica tá indo pro saco.
E a única coisa... A única. Esquece todos os outros problemas do Brasil nesse exato momento. A única pauta que importa no Brasil nesse exato momento é a pauta econômica. Nenhuma outra pauta, nada. Esquece todas as outras. Segurança pública, escola, educação, saúde, queimada na Amazônia, queimada no Pantanal. Tudo. Esquece tudo. A única pauta que importa no Brasil hoje é a pauta econômica. E é a pauta que o pessoal menos está dando moral. O pessoal tá menos olhando é a pauta econômica. O pessoal tá preocupado com o aborto, o pessoal tá preocupado com a maconha. Tudo isso são apenas chamarizes, são apenas boi de piranha, entendeu? Pra te ficar preocupado com essas coisas enquanto o pessoal tá aqui, ó, atochando imposto, atochando tributação e fudendo com a pauta econômica dentro do Brasil. Nós estamos... O slogan do Lula, né? O Brasil voltou? O Brasil voltou. E nós vamos voltar pra década de 90. O Noge do canal 90 vai cagar um tijolo de alegria, né, cara? Vocês estão ligados o Noge do canal 90? Pô, o Noge do canal 90 vai cagar um tijolo de alegria, cara. Por quê? Porque nós estamos voltando à década de 90. Logo nós vamos voltar, em vez do pessoal comprar celular, vão comprar Tamagotchi e pirata. Logo, em vez de nós jogar PlayStation, nós vamos estar batendo figurinha, jogando Tazo. Sacou qual é que é? Nós estamos voltando para a década de 90. Ou ainda antes da década de 90. E explico por quê. Porque com todo esse protecionismo, proteger a indústria nacional, a gente está voltando para antes da década de 90. A gente está voltando para a década de 80, que quem viveu na década de 80, que nem eu, sabe essa merda que foi. Pô, tu viu um videogame na década de 80, lá em 88, lá em 1990, sei lá, tu viu um videogame, cara? Meu Deus do céu, que tecnologia é essa? Caraca, o bagulho foi criado por um alienígena. Porque pra proteger a indústria nacional não podia ter videogame no Brasil, cara. Não podia ter. Só era do sacoleiro, só o sacoleiro trazendo do Paraguai. Então, tipo assim, cara, me desculpa se eu não mostro todo um interesse nessa pauta da maconha, do aborto, dos pronomes neutros. Me desculpa se eu não mostro tanto interesse quanto vocês gostariam de que eu mostrasse, porque pra mim, novamente, a única pauta que importa é a pauta econômica. E pô, André, mas tu sempre fala da pauta econômica, que não sei o que é lá. Tu é muito bonzinho, tu gostaria de ver todo mundo com dinheiro no bolso. Eu gostaria de ver todo mundo com dinheiro no bolso. E por um motivo que não vai deixar vocês felizes. Por um motivo extremamente egoísta. Eu gostaria que você tivesse dinheiro. Eu gostaria que você pagasse todas as suas contas e sobrasse 5, 10, 15, 20 pau por mês pra ti na tua conta todos os meses. Sabe por quê? Por um motivo egoísta. Porque filho da puta com dinheiro não me enche o saco. Filho da puta que sobra 10, 15, 20 pau por mês na conta dele, você acha que ele tá preocupado com o que o vizinho fez? Ah, será que eu não... Você acha que esse cara tá preocupado com o vizinho? Você acha que esse cara se preocupa com pessoas? Esse cara não se preocupa com pessoas, ele se preocupa com ideias, ele se preocupa com a família, ele se preocupa com... Ele tem outros problemas. Eu gostaria que o maior problema na tua vida essa semana, sabe qual que fosse? Pô, André, filho, botei uma piscina em casa. Será que eu boto sal marinho nela ou será que eu boto um filtro de água normal? Será que é o aquecimento dela? Será que eu boto o aquecimento dela via solar ou não? Eu gostaria que esse fosse o teu... O maior problema na tua vida essa semana. Só que o maior problema na tua vida nunca vai ser se tu vai botar sal na tua piscina ou se tu vai botar cloro normal enquanto a gente não resolver isso aqui. Se a pauta econômica não for levada a sério, se o Estado não for desinchado, se as regalias e benefícios para a população não forem desinchadas, como é que a gente vai conseguir ter esse tipo de problema aqui? Você tá entendendo o que eu quero te dizer? Então me desculpa, cara, quando o pessoal vem aqui no canal e fala assim: nossa, André, mas tu não é um bolsonarista conservador? E eu falo, não. Eu não sou nem bolsonarista e nem conservador, me desculpa. Na minha concepção era muito simples quem era o menos pior dos dois presidentes, né? Bolsonaro era anos luz na frente do Lula. André, qual que seria o candidato perfeito pra você? Nenhum, eu queria apertar um botão e todos os políticos do mundo morressem.
Eu queria que todo político que entrasse com os papelzinhos, chegasse lá na prefeitura, sei lá onde é que tem que ser. Ah, eu queria ser um político, olha, tá aqui o papel, o cara levasse um tiro de 12 na cara. Então me desculpa se eu não vou ficar aqui mamando o teu parasita preferido. Me desculpa disso. Porque nada disso importa. Isso é a única coisa que importa. A única coisa.